Paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de Escatologia e de Profecia Bíblica no seu lar. Eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência. A você que acompanha a nossa programação pela TV ou pela internet, que Deus te abençoe, que as bênçãos do Senhor Jesus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos Instantes Finais. Se você deseja enviar uma pergunta, uma mensagem, uma crítica, opinião ou sugestão, anote aí o WhatsApp do programa, que é o 99466-1010. Saiba que a sua opinião é muito importante para nós. Se você está acompanhando diariamente o nosso programa, você sabe que estamos estudando sobre a atualidade da mensagem dos profetas maiores. Esse tema maravilhoso. Estamos estudando estes cinco livros, né? são quatro profetas mais cinco livros. E estamos estudando recentemente sobre o livro do profeta Jeremias, ele que é o segundo dos livros denominados de profetas maiores. Nos programas anteriores, nós estudamos sobre os seguintes temas: nós estudamos sobre o convite ao arrependimento e a promessa de restauração, e estudamos também sobre a destruição futura. Inclusive, esses programas já estão disponíveis lá no YouTube, caso você não tenha assistido, você pode assistir. Hoje nós estudaremos sobre o seguinte tema: Jeremias denuncia os pecados do povo judeu. Sem dúvida, esta era uma das principais atribuições ou funções dos profetas. Não só Jeremias, mas basicamente todos, foram levantados por Deus muitas vezes em período de, de crise, de apostasia, de idolatria, de paganismo, de injustiças sociais. E os profetas foram levantados com esse intuito, com esse propósito de chamar o povo ao arrependimento, denunciar os pecados da nação. E qual era o desejo de Deus? É que o povo ouvisse as palavras dos profetas, reconhecesse os seus erros, reconhecesse o seu pecado e se voltasse para Deus. E eu posso dizer, sem medo de errar, que hoje a igreja exerce na terra uma função semelhante aos profetas do Antigo Testamento, claro. Guardando as devidas proporções. É claro que eu preciso entender que os profetas né, eles, eles atuavam num período do Antigo Testamento, durante o um ministério profético específico, claro. Mas a igreja também está na terra com esta missão. Às vezes somos criticados, ridicularizados, menosprezados, desprezados, mas essa é a verdade e estamos na terra para isso: denunciar os pecados, chamar os homens ao arrependimento falar sobre esperança futura para aqueles que vierem a ser salvos e inevitavelmente também falar sobre o juízo divino que sobrevirá aqueles que rejeitarem o convite de Deus ao arrependimento vamos ler a introdução da nossa aula na introdução da nossa aula nós dizemos assim no capítulo 5 de Jeremias o senhor denuncia as muitas transgressões do povo judeu dentre elas nós vamos enumerar algumas né Injustiça, mentira, falso juramento, obstinação, idolatria, autoconfiança, falsas profecias, falta de temor, maldade, violência, fraude, além de outras. Ou seja, se nós lermos todos os 31 versículos do capítulo 5, nós vamos encontrar outras transgressões do povo judeu. Aí Deus diz, é, dizemos ainda na introdução. Por causa dessas práticas e de muitos outros pecados descritos no livro de Jeremias, o juízo divino seria inevitável. Esta mensagem serve também de advertência para esta geração, como veremos a seguir. Olha, glória a Deus. Eu tenho dito aqui com uma certa frequência que a Bíblia é um livro atual, que a Bíblia não perde a sua essência, não perde a sua validade. Lendo o capítulo 5 de Jeremias, parece que Jeremias escreveu em nossos dias, parece que esse texto foi lido hoje. Porque é interessante que todos esses pecados, todas essas iniquidades, todas essas transgressões, elas estão presentes na nossa sociedade. É por isso que nós estamos estudando essa temporada, né? A atualidade da mensagem dos profetas. Então, se Deus se utilizou de Jeremias para denunciar esses pecados, para falar de um juízo, de um castigo que sobreviria ao povo judeu, eu não posso negar essa verdade. Essa mensagem é atual, ela é contemporânea, ela serve também para cada um de nós, como nós veremos a seguir, não é? Vejamos o que diz o capítulo 5, versículo 1 do livro de Jeremias, onde Deus vai denunciar aí algumas práticas pecaminosas cometidas pelo povo judeu. Aí Deus diz assim, através de Jeremias, deem uma volta pelas ruas de Jerusalém, olhem, investiguem, procurem nas suas praças para ver se acha alguém, se há uma pessoa que pratique a justiça ou busque a verdade. Se acharem, eu perdoarei a cidade. Ou seja, Deus está denunciando aí tanto as injustiças sociais, a desonestidade. Quanto também há mentira, não é assim? Na Bíblia viva diz assim: suba e desça pelas ruas de Jerusalém, ande por toda a cidade. Isso era Deus falando através de Jeremias. Procure em cada praça para ver se encontra pelo menos uma pessoa honesta e que busque a verdade. E se houver, eu perdoarei a cidade e não a destruirei. Então é como se Deus dissesse assim: olha. O juízo será inevitável, por quê? Porque há uma promiscuidade, há um avanço desenfreado do pecado. E não é esse o reflexo da nossa sociedade, não é assim? Onde cada vez mais a sociedade se distancia de Deus, se distancia da palavra de Deus. Eu posso dizer que os mesmos pecados que estavam ocorrendo em Jerusalém nos dias de Jeremias são os mesmos que estão ocorrendo hoje. Então, por isso que o castigo seria inevitável. Por isso que Deus diz assim: eu vou enviar o juízo, eu vou enviar o castigo, eu vou mandar na boca do Jerusalém será destruída, o povo será levado para o cativeiro. Mas por quê? Por causa das suas muitas transgressões. Veja o que ele diz no versículo de número 2. Ou seja, além das injustiças, além das mentiras, o versículo 2 diz é assim: embora digam, tão certo como vive o Senhor, certamente juram falso ou seja até que da boca para fora havia um, um juramento pareciam estar fazendo o que é correto pareciam até que estava falando daquilo que eles sentiam mas havia ali um falso juramento não era sincero o que eles diziam. Na Bíblia Viva diz assim: "Embora diga, eu juro pelo nome do Senhor, ainda assim estão jurando falsamente. Falso juramento, falando do nome de Deus em vão, proferindo juramentos, dizendo que iriam tomar uma decisão ou atitude pelo nome do Senhor, mas Deus está dizendo assim: eles juram falso, eles estão jurando falsamente. Eles estão jurando com engano. Veja o que diz o versículo de número 3. Jeremias continua dizendo assim: no versículo de número 3, Senhor, por, causa, por acaso os teus olhos não atentam para a fidelidade? São palavras agora de Jeremias. Por acaso os teus olhos não atentam para a fidelidade? Tu feriste esse povo, mas eles não sentiram nada. Tu os consumiste, mas eles não quiseram aceitar a disciplina endureceram o rosto mais do que uma rocha não quiseram voltar. Em outras palavras, era um povo insensível. Era um povo obstinado que mesmo debaixo do juízo, mesmo debaixo do castigo divino, eles não queriam se voltar para Deus. E eu posso dizer que essa obstinação, ela é uma das principais características do povo judeu, não, não resta dúvida disso. Vários outros profetas denunciaram essa obstinação, esse coração obstinado. Isso é muito enfático no livro de Ezequiel, onde Deus disse que aquele povo era de dura cerviz E por quê? Deus chamava ao arrependimento, Deus levantava profetas. Deus denunciava os pecados, mas eles não se arrependiam. E nos dias de Jeremias, Jeremias dizia assim, tu feriste, tu castigaste, mesmo assim eles permanecem. Então, o, o ser humano cujo coração é obstinado, não é assim? É insensível à voz de Deus, inevitavelmente experimenta juízo. Eu tenho certeza disso, que há muitos filhos que... Tem um coração assim como o povo judeu. Que os pais sentam, chamam, conversam, orientam: meu filho vá por aqui, meu filho não faça isso, meu filho não se junte com, aquele, com aquelas pessoas, meu filho proceda assim, mas ele tem um coração obstinado. Ele é insensível à voz de Deus, mesmo Deus, muitas vezes ferindo. Castigando, dando oportunidades, chamando ao arrependimento, mas muitas vezes o coração do povo está obstinado, inclinado àquilo que é mal. Vamos dar continuidade? Vamos lá para o versículo 23. Não dá tempo de lermos todos os textos, mas no versículo 23 é assim: Mas esse povo tem um coração teimoso e rebelde. Desviaram-se e se foram. O que era que Deus queria do povo judeu? O que era que Deus esperava quando levantasse os profetas? Que eles chorassem, que eles derramassem lágrimas, que eles buscassem ao Senhor com choro, com lágrimas, com arrependimento, que eles abandonassem suas práticas pagãs, pecaminosas, idólatras, que ele abandonasse a mentira, o falso juramento, os atos desonestos, as injustiças sociais. Era isso que Deus queria. Mas como é que Deus chama esse povo? De um povo teimoso, de um povo rebelde, de um povo obstinado. Lá na Bíblia viva diz assim: mas o coração do meu povo é tão mau e rebelde, eles se afastaram e me abandonaram. E não há tragédia maior para o ser humano do que afastar-se de Deus. Isso ocorreu muitas vezes com a história de Israel. Quando os filhos de Israel, como nós já dissemos aqui, apesar de ser um povo tão privilegiado, tão beneficiado, um povo escolhido por Deus para a execução dos seus eternos propósitos. Quantas pessoas Deus não levantou nessa nação, não é? como Abraão, como levantou Moisés, como levantou Josué, os juízes, os reis, deu-lhes a terra de Canaã, deu-lhes um templo como lugar de culto, de adoração, deu-lhes as leis, os mandamentos, os decálogos, deu uma, uma tribo específica de sacerdotes para ensinar a lei de Deus para que eles se voltassem para Deus. Quantos profetas Deus não levantou para esse povo, mas o coração era rebelde, era inclinado, não é assim, para o pecado. Não quiseram voltar porque essa é uma opção pessoal, individual. A missão do profeta, qual é? Transmitir a palavra de Deus. Qual era a missão do profeta? Ser um arauto, um mensageiro, um pregoeiro. A missão do profeta era falar em nome de Deus. Agora, o ouvir, o dar crédito, o arrepender-se, o voltar-se para Deus, isso é opção humana. E eu posso dizer, sem medo de errar, que assim como os profetas do Antigo Testamento, está a igreja na terra hoje, evangelizando, denunciando o pecado, chamando os homens ao arrependimento, anunciando juízo futuro, vindouro para aqueles que não quiserem voltar para Deus. Agora, a opção ela é individual. A escolha é de cada um. Deus deu ao ser humano esse direito de escolha, de decidir se quer ou não voltar para Deus, se quer ou não servir a Deus. Agora, as consequências são inevitáveis. Afastar-se de Deus é opção. Quer se afastar de Deus é uma opção sua. É uma opção de cada pessoa. Agora, as consequências, elas são inevitáveis, porque não há, não tem como se afastar de Deus e não ser punido, não ser castigado, não ser amaldiçoado. Não, não tem como. Isso é algo inevitável. Deus havia deixado isso bem claro lá no, no Pentateuco, capítulo 28 de Deuteronômio, que se o povo. Servisse a Deus, obedecesse a Deus, as bênçãos lhe alcançariam. Agora, se o povo escolhesse afastar-se de Deus, desobedecer, transgredir, as maldições também lhe alcançariam. Então essa opção, ela é individual. Veja o que é que Deus diz acerca do povo judeu dos dias de Jeremias. Deus disse que eles eram teimosos e eles eram rebeldes. E por quê? Desviaram-se, se foram... Como que diz assim? Se afastaram de mim. Na Bíblia viva diz assim, o coração do meu povo é tão mau e rebelde. Eu costumo sempre usar essa expressão aqui, se for uma nação estrangeira, era até justificável. Uma nação que não tivesse um templo como lugar de culto, uma nação que não tivesse uma classe de sacerdotes, uma. uma... Nação que não tivesse a lei de Deus, era até justificável que ele se, se afastasse de Deus. Mas o povo judeu, e detalhes, mesmo vendo o exemplo de Israel do Reino do Norte, mesmo sabendo o que ocorreu com o Reino do Norte, que havia sido levado pela Síria. Veja o que diz o versículo 24: diz assim: em seu coração não dizem, temamos agora o Senhor nosso Deus, porque nos dá a seu tempo as chuvas, as primeiras e as últimas, e que nos reserva as semanas determinadas da colheita. O que era que Deus esperava? Que ele dissesse assim: "Vamos temer ao Senhor, porque é Deus que dá chuva, não é? As primeiras e as últimas chuvas, a, a chuva temporã e a chuva serôdia. É ele que nos dá as estações do ano para nós plantarmos, para nós colhermos para nós sobrevivermos. Era isso que Deus esperava. Porque o ser humano ele é totalmente dependente de Deus. Todos nós somos dependentes de Deus. Eu gosto muito daquela pregação de Paulo lá no Areópago em Atenas, capítulo de número 17 do livro de Atos, onde Paulo prega no Areópago em Atenas do versículo 25. Paulo disse que Deus dá a todos a vida, a respiração e todas as coisas. Todos nós somos totalmente dependentes de Deus. Primeiro, o que é que Deus nos dá? Deus nos dá a vida. Porque sem Deus ninguém pode vir ao mundo, ninguém pode existir. Se você está vivo, você está respirando, tenha certeza disso. Foi Deus que lhe deu a vida e o que mais? A respiração. Deus nos deixou 24 horas por dia dependentes dEle. Se Deus segurar o oxigênio, morre todo mundo. Nós nem percebemos, mas nós respiramos 24 horas por dia inspirando oxigênio e expirando o gás carbônico. E quem é que dá esse oxigênio gratuitamente para nós? É Deus. Paulo diz que Deus dá a vida, a respiração e o que mais? Todas as coisas. É claro que isso não isenta a responsabilidade humana. O estudar, o trabalhar, o comprar, o se esforçar, claro, isso isso é responsabilidade humana. Mas o que Paulo está dizendo é o seguinte: sem Deus você não pode comprar nada, sem Deus você não pode vender nada, sem Deus você não pode ganhar dinheiro, sem Deus você não pode trabalhar. Então é Deus que dá a capacidade para que a pessoa estude, a capacidade para que a pessoa trabalhe, a capacidade para que a pessoa possa adquirir bens. É Deus quem dá. Então embora que um ser humano possa dizer assim: o meu carro, a minha casa, mas ele tem que entender isso: que ele se adquiriu alguns bens nessa vida, foi Deus quem lhe deu. Porque se não for a Deus, você não poderia ter comprado nada e nem adquirido nada. Jesus disse, sem mim nada podeis fazer. Aí Paulo diz aqui no capítulo 17, versículo 25. De atos que Deus dá a vida, a respiração em todas as coisas. E no versículo 28, Paulo diz: "Porque nele vivemos, nos movemos e existimos". Em outras palavras, Paulo está dizendo assim: sem Deus ninguém pode viver, sem Deus ninguém pode se mover e sem Deus ninguém pode existir. Então o ser humano é totalmente dependente de Deus. Deus não é apenas criador, Deus é o mantenedor, é o provedor, é o sustentador de tudo. Lembra do que Jesus disse em Mateus capítulo 6, quando os homens estavam, não é, falando acerca da solicitude pela vida um antídoto contra a ansiedade. Jesus diz assim: por que vocês estão preocupados com o que há é vez de comer, o que há é vez de vestir? Aí Jesus disse: Olhem para as aves dos céus, não trabalham, mas meu Pai as alimentam aí para os lírios que não trabalham, mas veja como eles estão vestidos, não é assim? Então observe o que é que Jesus está dizendo, que é Deus que alimenta as aves do céu. E Jesus continua dizendo assim que nós não temos mais valor do que as aves, do que os lírios. É claro que sim. Então Deus não é apenas o criador, ele é o provedor, o sustentador, o mantenedor de todas as coisas. E o que era que Deus queria do povo judeu? Que eles reconhecessem isso. Que é Deus quem manda a chuva, que é Deus quem torna a terra produtiva, que é Deus com que faça com que eles possam tirar da, da terra o seu sustento, o seu alimento. Deixa eu ler mais uma vez esse texto. Perceba o que é que Deus diz através de Jeremias. Em seu coração não dizem. Ou seja, era para eles dizerem assim: temamos agora o Senhor nosso Deus, que nos dá. A seu tempo as chuvas, as primeiras e as últimas, e que nos reserva as semanas determinadas da colheita. Em outras palavras, ele estava dizendo assim: é Deus que manda a chuva, é Deus que manda o alimento para nós, é Deus que cuida de nós. Então, temer a Deus é como se Deus estivesse dizendo assim: é um ato voluntário, claro, não resta dúvida disso, mas deve ser visto pelo ser humano como uma obrigação. E às vezes eu fico pensando, né? As pessoas que vivem porque Deus deu vida, que respiram porque Deus deu oxigênio, que estudam porque Deus deu inteligência, que trabalham porque Deus deu sabedoria, e querem viver como se Deus não existisse. Veja o que diz o versículo 25. O versículo 25 diz assim: As maldades que vocês fizeram desviaram essas coisas boas. E os seus pecados afastaram de vocês o bem. Sabe o que Deus está dizendo? Que às vezes vem as consequências, as tragédias, os problemas, as lutas, por rebelião, por desobediência, por castigo divino. Porque não tem como se afastar de Deus e ser abençoado. Eu vou repetir essa frase. Não tem como afastar-se de Deus e ser próspero, ser abençoado. Não, isso é impossível. À medida que o ser humano vai se afastando de Deus, vem as sequelas, os prejuízos, as consequências. Deixa eu ler mais uma vez esse texto: Deus está dizendo assim: as maldades que vocês fizeram desviaram essas coisas boas. E os seus pecados afastaram de vocês o bem. Deixa eu ler na Bíblia viva, diz assim. Por isso eu vou tirar de suas mãos todas essas bênçãos maravilhosas. Deus está dizendo através de Jeremias, eu vou punir vocês. Eu vou fazer com que não haja chuva. Eu vou fazer com que venha a fome. Por causa dos pecados e maldades que vocês cometeram. Lendo a história do povo de Israel, e é isso que nós vamos perceber. Às vezes Deus detia a chuva para que não chovesse. Lembra dos dias de Elias? Naqueles dias de Acabe, que os profetas de Deus eram perseguidos, que os profetas de Baal e Azera comiam a mesa de Jezabel, eram mantidos pelo, pelo governo. Aí Elias entra no cenário já com a mensagem de juízo. Qual foi a mensagem de juízo? Não vai cair nem chuva nem orvalho. Quantos períodos de fome não ocorreram na história de Israel por causa dos pecados da nação? Muitas vezes Deus entregou a nação nas mãos de nações inimigas. Muitas vezes Deus mandou pragas de gafanhoto. Lembra de, de Joel, que profetizou depois de quatro pragas de gafanhotos? E aquilo não era um fenômeno da natureza, simplesmente não. Aquilo era um castigo de Deus. E qual é o objetivo de Deus? Que o povo reconheça o seu erro, que o povo reconheça o seu pecado, que o povo voltasse para ele. Era isso que Deus queria do seu povo. Então Deus estava punindo -o, Deus estava castigando para que o povo retornasse para ele. Veja o que diz o versículo 26. O versículo 26 diz assim: Porque no meio do meu povo se encontram ímpios. Que andam espiando, como espreitam os passarinheiros, como eles preparam armadilhas e prendem os homens. Ou seja, injustiça, violência. Né? Na Bíblia viva, o versículo 26 diz assim: No meio do meu povo existem homens perversos. Parece que esse texto foi escrito para, para a nossa nação homens perversos. Cada um anda vigiando o outro, como um caçador escondido espera o animal chegar. Eles preparam armadilhas para apanhar o outro. A violência, o ódio, a maldade que cresce em nossos dias. E Deus como justo juiz está vendo tudo. Assim como Deus viu a maldade dos filhos de Israel, do povo judeu nos dias de Jeremias, hoje não é diferente, não. As pessoas que saem das suas casas com o objetivo de fazer o mal, envelhada pelo mundo do crime, das drogas, da marginalidade para fazer o mal ao próximo. Veja o que diz o versículo 27. Deus continua dizendo assim no versículo 27. Como uma gaiola cheia de pássaros, assim, as casas deles estão cheias de fraude. Por isso, se tornaram poderosos e enriqueceram. Mas como assim? Enriqueceram de, de que forma? De forma ilícita. Desvios de verbas, não é assim. Aquelas verbas que deveriam ser utilizadas em proveito, em benefício das, das pessoas mais carentes são utilizadas para o seu enriquecimento ilícito, estão enriquec enriquecendo ilicitamente. E esse problema não é só dos nossos dias, não. Já existia desde os tempos bíblicos. Pessoas avarentas que amam o dinheiro e através de fraudes, de enriquecimento ilícito, estavam enriquecendo né? de forma desonesta, de forma ilícita. O versículo 27 na Bíblia viva diz assim: como um viveiro cheio de pássaros, as suas casas estão cheias de planos maldosos, arquitetando, planejando, maquinando mal. E assim eles se tornaram ricos e poderosos de uma forma ilícita, de uma forma desonesta. Veja o que diz o versículo de número 28: o versículo 28 diz assim: engordaram, ficaram estufados, e não há limite para as suas maldades. Não julgam a causa dos órfãos, para que ela prospere, nem defendem o direito dos desercessos. Deixa esse texto aberto aí, essa tela, que é muito atual, muito contemporânea essa mensagem. Pessoas que estão engordando, enriquecendo ilisto, ilicitamente, ficando estufados, não há limites para as suas maldades. Coração mau, coração perverso. Que não julga a causa dos órfãos para que ela prospere, nem defendem o direito dos necessitados. Pessoas que estudaram, muitas vezes, traz a tela, para ocupar uma cadeira, uma posição honrada, privilegiada na sociedade, e depois que lá estão assentadas naquela cadeira, se sentem no direito de fazer o que bem querem, o que bem entenderem que não cuida da causa do órfão, da viúva, do pobre, do necessitado, mas estão preocupados em que enriquecerem, em ficar gordos, em ficar mais ricos. Mas eu quero lembrar aqui que há um, um trono nos céus, há um justo juiz assentado nesse trono, que contempla tudo e todos. E todos os seres humanos serão chamados à prestação de contas um dia. E nós veremos com os nossos olhos. Nós veremos com os nossos olhos. Esses juízes injustos, e é claro que eu não estou generalizando porque existem cidadãos de bens. Graças a Deus eu posso dizer isso. Existem juízes que são justos nas suas decisões. Louva a Deus pela vida deles, que estudaram e se esforçaram e ocupam posição privilegiada para fazer o que é honesto, o que é correto, o que é justo, o que é verdadeiro, que não estão preocupados com enriquecimento ilícito, que enriquecem de formas lícitas. Mas eu posso dizer que aqueles cujos objetivos é beneficiar pessoas influentes é ajudar pessoas que vão recompensá-las de alguma forma, mesmo que seja ilícita, um dia essas pessoas irão trocar de lugar. Aqui a juiz lá vai sentar-se no banco dos réus. E a, a, lá eu quero ver. Porque é Deus que é Cristo quem vai julgar essas vidas, essas pessoas. Então, Jeremias está denunciando pessoas que estão enriquecendo ilicitamente. Os juízes que em vez de julgar a causa do órfão, da viúva, estão julgando em causa própria. Versículo 29, veja o que diz o versículo 29. Deus diz assim: olha aí. Agora é Deus quem pergunta: deixaria eu de castigar estas coisas? Diz o Senhor: não deveria eu me vingar de uma nação como esta? É Deus quem está dizendo. Será que Deus não vai punir? Será que Deus não vai castigar? Será que isso vai se tornar impune? Claro que não. Deus trará juízo sobre a terra, Deus trará juízo sobre a nossa nação. Eu não tenho dúvida disso. Eu não tenho dúvida disso. Deus trará juízo sobre a nossa nação. Não, não esperemos um tempo de fartura, ou de prosperidade, ou de riqueza para a nossa nação. Não tem como, porque a nação está cada vez mais se distanciando de Deus. Da mesma forma como Deus trouxe juízo, castigo, punição para Judá, para Jerusalém, para o povo judeu, virá maldição, castigo para a nossa nação. Eu não tenho dúvida disso. Agora, claro, compete a nós: estarmos lá na brecha, como Jeremias, estarmos guardando. Os mandamentos divinos para que nós não sejamos castigados com essa geração. Veja o que diz o versículo de número 30. Diz assim: Coisa espantosa e horrenda se anda fazendo na terra. Olha aí. Os profetas profetizam falsamente. Deixa eu, deixa eu abrir um espaço para comentar isso. Estamos vivendo a geração dos falsos profetas, os profetas do Pix, que ficam mentindo, enganando as pessoas falsos profetas que vão lá para as redes sociais pedir às pessoas para fazer pix para que eles profetizem e as pessoas estão sendo enganadas, estão fazendo pix, estão enriquecendo essas pessoas ilicitamente e eles estão profetizando mentiras. Coisas do seu coração. Enganando as pessoas com falsas profecias, com falsas ilusões, com falsas esperanças. E eu quero dar um conselho aqui àqueles que estão nos assistindo, que em vez de você estar indo na rede social em busca desses profetas mentirosos, esses profetas enganadores, esses falsos profetas, leia a Bíblia, leia a palavra de Deus. Se precisa de uma orientação, de uma direção, vá a uma igreja cristã genuinamente evangélica, onde haja o verdadeiro ensino da palavra de Deus. Quero lhe convidar, vá na nossa igreja. Na segunda-feira aqui em Recife, no Templo Central, ouvir o culto de doutrina. Ouvir a verdadeira palavra de Deus, a verdadeira profecia, a inerrante, a infalível palavra de Deus. Acompanhe a nossa programação da Rede Brasil, 24 horas por dia, homens e mulheres de Deus, pregando, ensinando, falando a palavra de Deus com seriedade, sem engodo sem mentira, sem falsas esperanças, sem falsas profecias. E o que estava ocorrendo nos dias de Jeremias? Como se não bastasse todos aqueles pecados... Ainda tem uns falsos profetas. Volta o texto, por favor. Aí Jeremias, Jeremias diz assim: Deus através de Jeremias, coisa espantosa e horrenda se anda fazendo na terra, o quê? Os profetas profetizam falsamente, né? E os sacerdotes, que eram aqueles que deveriam dar o exemplo. A liderança religiosa dominam de mãos dadas com eles. Ou seja, estava havendo uma, uma espécie de um apadrinhamento aí. Estavam se unindo profetas e sacerdotes para fazer o que era mal. E é o que o meu povo deseja. É isso que eles querem. Falsos profetas, falsas profecias, sacerdotes andando de acordo com os profetas. É o que ele deseja. Porém, é Deus quem pergunta: o que é que vocês farão quando o fim chegar? Em outras palavras, Deus estava dizendo assim: quando chegar o fim, quando Nabucodonosor invadir Jerusalém, quando. O exército estrangeiro estiver às portas de Jerusalém, quando Jerusalém estiver sitiada, vocês vão fazer o quê? Quando chegar o fim? Porque os profetas, falsos profetas, não vão poder socorrer vocês. Os sacerdotes não vão poder socorrer vocês. Os juízes, os reis, não vão poder socorrer vocês. Vocês vão fazer o quê? Então, diante dessas denúncias, dessas acusações, diante dos muitos pecados denunciados por Deus através de Jeremias, há aqui também uma mensagem de juízo, de castigo para aquele povo e para aquela nação. E basta nós olharmos para o passado e dizer assim: a palavra de Deus se cumpriu. Três levas. Em três ocasiões distintas, de, 508, de 605 a 586, três vezes Nabucodonosor invadiu Jerusalém, levou o povo judeu para a Babilônia e destruiu a cidade de Jerusalém, inclusive destruindo o templo. E por quê? Por que Deus permitiu? Por causa dos pecados da nação e pelo fato deles de não se arrependerem dos seus pecados. Pelo fato deles de não darem ouvidos às palavras de Deus através de Jeremias. E eu posso dizer sem medo de errar: uma destruição está por vir sobre a terra, uma grande tribulação. Mas Cristo nos oferece uma oportunidade de escaparmos dessa destruição. E o que é que eu faço? Receba Jesus como seu salvador pessoal.